aconteceu hoje, sábado, dia 4 de dezembro, a formatura dos alunos do terceiro ano da escola equipe. Né? Os alunos falaram emocionados da importância desse momento que estão vivendo, a direção da escola falou em superação, né? E várias pessoas falaram, vamos ver o que eles dizem. Nós organizamos uma formatura com um novo formato, né? Estou tomando todos os cuidados necessários e eu vejo que é um momento importante para os nossos alunos. Não poderíamos deixar de proporcionar isso aos alunos, claro, de uma maneira diferente. Então, eu só tenho a dizer e agradecer ao Colégio Equipe pela oportunidade de estar aqui realizando esse maravilhoso evento. A Emily se formou agora no terceiro ano. Muitos sonhos virão, né? O que você espera desse novo momento que você vai viver? Buscar o Enem, curso superior? Maturidade, eu acho que é essencial para a gente conseguir qualquer coisa. Alcançar os nossos sonhos e ter um caminho fixo para seguir. Não bagunçar tudo, querer tudo de uma vez, me organizar melhor e fixar as minhas metas. Esses são os meus principais. A professora Hélida é vice-diretora da Escola Equipe. Mais uma etapa vencida pelos alunos do terceiro ano, com a formatura dele. Como é que você vê esse momento para os alunos, para a escola? Boa noite a todos. Então, para mim, este momento, ele é diferenciado, ele é único, porque eu fui professora desses alunos, no ensino fundamental 1. Eles são especiais demais para mim. Nós estamos muito felizes de proporcionar este momento para eles. Concluiu o terceiro ano, formando hoje. Vai continuar sonhando com o curso superior? Vou continuar sonhando sim, até conseguir conquistar o objetivo que eu quero, na área que eu quero. E está sendo um sonho sendo realizado agora, nesse exato momento. Professor Luiz Augusto é professor de física e foi muito homenageado pelos alunos. Que você falou em sonhos para os alunos disseram também que ele, o professor, não só ensina a matéria, ele também ensina para a vida. Fala da importância que teve essa formatura. Acima de tudo, nós professores, nós temos que ser motivadores, né? Os alunos recebem uma carga muito grande de aula, o sistema brasileiro, o sistema educacional é assim. E além de aprender os conteúdos, que muitas vezes a gente tem muita dificuldade, a gente tem que trazer essa motivação, né? Para que não desistam, para continuam se empenhando. E acima de tudo, a gente tem que arrumar estratégias de ensino para que esse aluno se sinta cada dia envolvido, né? Para que ele sinta cada dia mais desejo e ambição de estar dentro de uma sala de aula. Bárbara, como é que é 2021, pandemia, aula híbrida, aula remota, aula presencial, e vocês superaram, venceram mais uma batalha. Fala para nós da importância. É muito importante porque a escola soube discernir, né? Ela soube encaixar todos os nossos aspectos para a gente conseguir ter todas as aulas, voltar com a educação física de modo seguro. Em nenhum momento ela se desprendeu, né, de tentar proteger a gente do vírus, né? Pandemia, enfim, não foi fácil. Quando as aulas híbridas voltaram, foi realmente a felicidade, porque estar em casa e estudar olhando para uma tela não é legal, não é fácil. Então, foi uma batalha bem difícil, mas foi vencida aí com muita luta. Professor Cleito, foi muito falado ali em cima pelos alunos que o professor não ensina só o ensino pedagógico, ele ensina também para a vida. O que representou essa formatura para você? Muito bom falar com você, Carlos. Essa formatura representa tudo aquilo, um ciclo, que é o que os alunos falaram. A gente não ensina apenas os conteúdos, mas a gente tenta abrir novos caminhos para eles, para que eles possam, no futuro, fazer as próprias escolhas. Então, não só conteúdo, mas mostrar
os valores, reforçar os valores que os pais trazem deles. Então isso é o mais importante, mexer na alma dessas crianças para que sejam cidadãos maravilhosos no futuro. Estou com a professora Carla Reis, que é diretora da Escola Equipe. Diretora, três turmas de formandos, terceiro ano, um ano difícil com Covid. Foi falado muito de superação hoje aqui nesse palco. O que é que você diz sobre esse momento de formatura, de felicidade dos alunos? Ai, hoje é uma noite de muita alegria. O Colégio Equipe hoje forma três turmas de alunos que superaram esse ano de 2021, que foi um ano extremamente difícil, né? Um ano de pandemia. Hoje a formatura dos nossos alunos foi de um formato diferente. Os alunos estavam na escola e os pais em casa. Pedimos a compreensão de todas as famílias, mas a gente não pode esquecer que a saúde é em primeiro lugar dos nossos alunos e estamos vivendo num ano de pandemia. Mas estamos felizes e honrados em poder formar três turmas do ensino médio do ano de 2021.